Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Eu com você em mais um Som da Vocação, um programa construído e pensado pelo Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas, com desejo de viver e ser feliz. Que assim seja a sua vida na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. Quero ouvir teu apelo, Senhor, ao teu chamado de amor responder. Na alegria te quero servir e anunciar o teu reino de amor. E pelo mundo eu vou, cantando teu amor, pois disponível estou para servir-te, Senhor. Mais uma reflexão com o nosso querido Papa Francisco. Espero que você goste. Cada momento, diz ele, é uma boa ocasião para recordar com gratidão diante do Senhor o compromisso fiel, cotidiano e muitas vezes escondido daqueles que abraçaram uma vocação que envolve toda uma vida. Diz ele, penso nas mães e nos pais que não olham primeiro para si mesmos, nem seguem a tendência de um estilo superficial, mas organizam a sua existência cuidando das relações com amor e gratuidade, abrindo-se ao dom da vida e pondo-se a serviço dos filhos e seu crescimento. E ele segue: penso em todos aqueles que realizam dedicadamente e em espírito de colaboração o seu trabalho, naqueles que em diferentes campos e de vários modos se empenham em construir um mundo mais justo, uma economia mais solidária, uma política mais equitativa, uma sociedade mais humana. Isto é, em todos os homens e mulheres de boa vontade que se dedicam ao bem comum. Penso nas pessoas consagradas que oferecem a sua existência ao Senhor no silêncio da oração, quer na atividade apostólica, às vezes na linha da vanguarda e sem poupar energias, servindo com criatividade o seu carisma e colocando-o à disposição de quantos encontram. Penso naqueles que acolheram a chamada ao sacerdócio ordenado e se dedicam ao anúncio do Evangelho. Repartem a sua vida juntamente com o pão eucarístico pelos irmãos que semeiam esperança e mostram a todos a beleza do reino de Deus. E pelo mundo eu vou, cantando teu amor, pois disponível estou para servir-te, Senhor. Na graça de Deus e no sim confiante vamos apoiando o nosso caminhar. Pois se o Senhor está conosco, o que poderemos temer? Nada nos assusta, nada. Então escolha bem a sua vocação e viva com amor a vida que segue. Irmãs Pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.